Rafael Rocha, único candidato para o mandato 2024-2028 na PF. O que é que traz para os eleitores? Eu trago aquilo que eles já conhecem, mas para inovar e explorar, desenvolvendo as instituições que já existem. Quando falo de instituições, estou-me a referir às sedes dos clubes, os campos pelados que existem na periferia da cidade de Lubão, assim como aqueles que estão no interior dos municípios. E o que é que eles devem esperar de si? Devem esperar um candidato firme, seguro, honesto, transparente, que vai ajudar o desenvolvimento do desporto na província da Huila e não só. A campanha teve início hoje. E qual é o plano de ação para o quadriênio 2024-2028? Portanto, o nosso programa de ação é muito vasto, traz duas novidades, uma das quais é a intenção de construirmos a galeria do desportista, para que os nossos desportistas que despontaram ontem sejam conhecidos pela nova geração. E fala-se muito, no mandato anterior que fizeste parte como secretário-geral, as equipas reclamaram tanto no pagamento da arbitragem, falo propriamente do sub-20, sub-17, sub-15, sub-13 e o futebol feminino. Estes podem ter um patrocínio neste seu mandato? Bem, esta é uma luta, portanto, nesses 4 anos que constituem o ciclo olímpico, conseguimos um patrocínio para a equipa do futebol sénior e, por sorte, até a denominamos futebol sénior. Isto mesmo por conta do patrocinador. Vamos também neste quadro olímpico, neste ciclo olímpico que se avizinha, lutar de formas a angariarmos patrocínios para os outros escalões e concomitantemente para o futebol feminino. E já aproveitando esta oportunidade, Angola tem a dupla jornada para o Campeonato Mundial. Sexta-feira, frente a Swatini. Qual é o seu vaticínio? O vaticínio foi para uma vitória. Né? Sabemos que temos atletas com um gabarito capaz de fazerem resultados possíveis. Temos uma equipa técnica competente. A Federação, nesta altura, está a trabalhar para o efeito, assim como o governo angolano está, tudo está a fazer para que a nossa seleção se qualifique para o Mundial, que é o primeiro jogo com o Eswatini. E vamos fazer o primeiro jogo a antevisão do jogo a seguir, que será com os Camarões e correspondente à qualificação ao CAN 2025. Os jogadores convocados pelo Pedro Gonçalves dão-lhe garantia? Muita garantia, e eu sei que vão fazer um resultado possível nos dois jogos que se avizinham.